Seu filho range os dentes enquanto dorme? Isso é mais comum do que parece, mas atenção, não é totalmente normal. O bruxismo em crianças pode estar ligado a fatores como ansiedade, estresse, fase de crescimento ou até problemas respiratórios. Em alguns casos, ele desaparece sozinho, mas em outros pode causar desgaste dos dentes, dor e até impactar o desenvolvimento da face. Por isso é ideal não ignorar, é observar. Se você percebe esse hábito com frequência, procure um dentista especializado. Cuidar cedo é evitar problemas maiores lá na frente. Saúde também é prevenir.